começar o jogo! O esporte preferido de Júnior é o Minhocobol. Você vai jogar Minhocobol com essa roupa? Não tirou a etiqueta de preço, mané! Do mesmo estúdio que trouxe Rio e a Era do Gelo 4. Eu não tenho amigo nenhum. Eu queria que eles gostassem de mim. E até gostariam se eu fosse bom no Minhocobol. E vale tudo para impressionar seus amigos. Quero ver você saltar sobre o Vale da Centopeia. Só não contavam com um pequeno incidente. Onde estamos? Acho que estamos na superfície. É muito alto. Quem é você? Linda. De onde você é? Eu vou mostrar onde eu moro. Agora, enfrentarão um temido vilão para salvar o planeta. Ouçam minha voz e se tornem meus escravos. Prepare-se para uma divertida aventura. Quais as chances de dar certo? De 2.653 para uma. Foi por pouco! De novo! E para o maior espetáculo da Terra. O Mr. Jumping é o máximo! Quer dizer, é debaixo da Terra. Eu não sabia que uma minhoca podia se esticar tonto. Com as vozes de Rita Lee, Anderson Silva e Daniel Boaventura. Minhocas, o filme. Você está imundo! Eu sei que eu tô imundo! Eu sou uma minhoca! Dezembro nos cinemas.